Vamos compartilhar aqui agora com vocês uma matéria, no mínimo, hilariante. A esquerda brasileira, você acompanha aqui no canal e nos canais todos de esquerda no Brasil, tem os melhores projetos de inclusão do povo pobre no orçamento trilionário do Estado. A esquerda tem as melhores ideias para combater, ideias e projetos para combater a fome no Brasil. Os melhores projetos e ideias para fazer desse país um país soberano perante o imperialismo europeu ou estadunidense. A esquerda tem os melhores projetos e mais democráticos projetos para dialogar com a sociedade como um todo, super ricos, classe média, o povão, as melhores ideias e projetos para dialogar com a sociedade como um todo. A esquerda tem, isso é comprovado, os melhores projetos de defesa do meio ambiente, de defesa de ecossistemas importantes para o país e para o mundo, como o Cerrado, o Pantanal, a Floresta Amazônica. Mas a esquerda tem também uma outra coisa que eu quero mostrar para vocês, que é, segundo as mulheres e os homens, muito mais bonitas do que da direita. Então fique conosco até o final, que a gente vai mostrar agora mais uma coisa que a esquerda ganha da direitona, principalmente da extrema-direita. Fique conosco até o final, se inscreva no canal. Não está inscrito? Não está inscrita? Por favor, se inscreva no canal, ajude esse projeto aqui. Esse é um canal, mais um canal de defesa do povo trabalhador. Todos os dias a gente está aqui na luta. Então ajude a gente, tornando-se membro, se inscrevendo, comentando, compartilhando. Ora, olha aqui. Após Lula, coxas de Zé de Abreu e do criminalista Cacai deixam a direita ensandecida. Olha a foto. Lulão com colchão, Cacai com colchão e o nosso querido Zé de Abreu com colchão também. Então, até nisso, a esquerda vence a direita. O que Lula, Zé de Abreu e o criminalista Cacai têm em comum? As coxas bem torneadas, segundo o público feminino e masculino também, por que não? Nas redes sociais. Após o ex-presidente Lula do PT, líder nas pesquisas de intenção de votos e sua janja mostrar suas bem definidas coxas, foi a vez de vir a público uma foto do advogado criminalista Antônio Carlos de Almeida Castro, o Cacai, exibir as pernas segurando uma taça de vinho e vertido da toga, o traje que simboliza o poder. Olha ele falando. É uma foto antiga, tirada durante a pandemia do isolamento, no dia de um julgamento. Na ocasião, mandei para o meu escritório. Mas hoje não mandei para ninguém. Jura, Cacai, que ainda se coloca como pré-candidato ao Senado por Brasília. Olha o que ele fala. Se vierem me perguntar, eu vou dizer que depois que o Lula apareceu com aquelas coxas à mostra e é candidato a presidente da República, eles estão querendo me convidar para ser candidato ao Senado aqui por Brasília. Tô na área, completa ironizando. Lula e Janja foram clicados pelo excelente fotógrafo Ricardo Stuckert, há 4 meses no Ceará, durante a caravana do ex-presidente pelo Nordeste. Na época, além de quebrar a internet, a foto causou muita inveja nos adversários de 2022. Para deixar a direita mais ensandecida ainda, agora os navegantes descobriram as coxas do ator Zé de Abreu, protagonista da novela Um Lugar ao Sol na TV Globo. Os fãs do ator, que é militante do PT, resgataram uma imagem que ele, exibindo as coxas musculosas, aparece beijando a atriz Fernanda
de Freitas. A qualidade das coxas de Zé de Abreu foi comparada pelos internautas às de Lula. Zé de Abreu com as coxas boas, quase tal qual Lula. É o PT com as melhores coxas do Brasil. Se depender de pernas e coxas, os fascistas e a extrema-direita estará lascada nas eleições de 2022, segundo aqui o blog do professor Ismael Moraes, lá de Curitiba, Paraná. Se você gostou, compartilhe. As coxas da esquerda brasileira são mais bonitas, mais fortes, torneadas do que da direita, da extrema direita. Vencemos até nisso. Está aí um debate político importante. Escreva teu comentário, circule o vídeo se você quiser, se puder, torne-se membro. É mais um vídeo para a gente pensar a política brasileira a partir das coxas do Lula, do Zé de Abreu e do nosso Cacai. Grande abraço, muito obrigado e até o próximo.